Laiane! Laiane! He! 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 Laiane! Bom dia! Bom dia, papai! Bom dia, meninos! Bom dia, meninas! Bom dia a nós todos! Estamos aqui mais uma vez para contar uma história. A história da Julieta. A decisão da Julieta. Irmãos, irmãs, papais, não se mexa, não feche os olhos, porque a história vai começar já já. Por isso, uma salva de palmas para o grupo teatral Laiane. Petina, Como é que vai ser? Vou tentar me controlar, também vai depender do professor. Tá bom. É. Baby? Tô bem, não sei do teu lado. Queres me ver? É porque... Mas tá bem, tá bem, tá bem. Até já. Yeah. Ok. E o que eu faço agora? O que eu faço? Vou pra escola ou vou ter com aquele gajo? Será que vou pra escola mesmo? Mas não, vou ter com aquele gajo. Thank you.
Tambamawe. Sabe? Só dou graças a Deus porque meu pai me deu martelo, madeira e me ensinou a área da carpintaria. Por isso, consigo meu pai para sustentar a única minha filhota, Julieta. Assim que eu não estudei, a minha filha tem que se estudar, formar e ser alguém. Ser alguém, formar. Ela tem que estudar. Dá licença. Cê? Quê? Sou eu. Quê? Ah, irmã! Mana, Amélia! Ah, irmã, há quanto tempo, mana? Sabe, irmã, eu estava cheio mesmo de saudade. Por essa razão, só por saber que já está chegando aqui perto, linda. Eu deixei água aqui. Tá vendo, irmã? Podemos sentar. Podemos sentar, irmã. Podemos sentar. Irmã, sei de que a viagem foi tão cansativa, não é? É, foi. Por isso, foi, beba foi. Água. Beba água, minha irmã. Ok. Irmã, Maputo não está fácil. Está a fazer bem. Está a dilatar, irmã. Yeah. Mas, irmã. Sim, irmã. Não é por isso que eu te chamei aqui. Irmã, mana, Mel. Eu estou mais preocupada e preocupado mesmo. Estou preocupado. A tua sobrinha Julieta está-me a envergonhar. Já não é aquela Julieta que eu conhecia. A mínima nota da Julieta era 17. Essa era a mínima nota da Julieta. Agora, mana Amélia, você não vai acreditar. A Julieta, a máxima nota, virou. A máxima nota da Julieta, a máxima nota sim, é 8.75. Já perceberam? E eu, irmã, percebo muito bem. A sua sobrinha, Julieta, ela entende. Ela um dia até voltou, consegue me explicar. Ah, papá, lá na escola, o professor é química, não sei química, sei lá, tá vendo? Diz que água em química é H12O. Está a perceber? Depois começou a me explicar outras coisas. O problema da Julieta é timidez. Timidez. Sabe, quando uma pessoa é tímida, o que que acontece? É tímida, ganha nervo de repente e aí fica frustrado. Está a perceber? Quando fica frustrado, ela até treme na escola, não consegue fazer avaliação.
representante minha sobrinha. Sua filha, que é minha filha, sua neta, sobrinha. Tira nota. Está a querer me dizer que ela está a tremer na escola. Está a tremer na sala com quando frio vem. Ou sem frio, ela está a tremer sim, na escola. Sim, quando pega não, aquela folha é ali. Mimo. Isso aí é mimo. Estás a mimar a ela por quê? Estás a mimar a Julieta por quê? Está a tremer na escola, não está, está a ficar nervosa. É o que é isso? Mas... isso é mimo. Você está sempre a mimar a ela. Tens que ser mais duro com ela. Irmã... educar bem a tua filha. Não é lhe dar mimos apenas. Irmã, escuta uma coisa. Eu, Januário, só tenho uma e única filha que Deus me deu, que é a Julieta. É a razão pela qual eu dou todos os mimos. Ela quando pede alguma coisa, eu tenho que dar. É a única pessoa que eu tenho. Mano, você tem que ser homem, vocês já perceberam? Você tem que ser homem. Perdeste a tua esposa. A minha cunhada está onde? Foi embora. E agora não estás a conseguir cuidar da Julieta. Não estás a conseguir lhe dar uma boa educação. Estás a dar telefones, dinheiro mesmo. Não é isso que ela precisa. Tranca a menina no quarto se for necessário. Ela tem que focar-se no que, você, no que ela quer ser. Não é só lhe deixar lhe dar mimos. E até razão, irmão. Faça isso, mano. É para o vosso bem. Tem razão, irmão. E eu hei de passar a fazer isso. Hei de passar a fazer isso mesmo. Ei, tia. Estás por aqui? Julieta, como está? Tia. Estou bem, sobrinho. Papá. Pai. Pai. Sim. Pai, hoje acordou muito estranho. Eu acordar estranho, eu? Sim, pai. Não estás a se ver mesmo que está estranho hoje. Julieta, pai? Recorda da última nota, a última avaliação, qual foi a sua última nota? Sim, recordo. Qual foi? Foi 8,5. Ainda tem coragem de falar 8,5 no meio das pessoas? Não está percebendo, está mais envergonhado? Olha, Julieta. Julieta, a partir de hoje, o que eu quero desde já, está a perceber? Escuta muito bem. A sua mínima nota que deves trazer é 17,75. Mas, papá, todo o tempo eu fico lá dentro, trancada, a estudar, a rever de um lado para o outro. Papá, aquilo aí foi esforço para eu ter aquela nota aí. Papá sabe muito bem que quando eu estou na sala, eu fico muito tímida mesmo. Pai, até eu ficar pálida na cara, tipo, não apliquei top, papá. Julieta, saiba uma coisa. A partir de hoje, se for me trazer 15 valores para baixo, a senhora, para sair do quarto, tem que me ligar. Eu vou passar a trancar seu quarto. Para sair do quarto, a senhora tem que mandar mensagem. E eu vou ficar com as suas chaves do seu quarto. Ainda por cima, vou deixar embaixo da almofada. Não quero te ver você sair. Eu gasto todos os dias, nada. Você pede, eu não dou. Irmã, eu vou passar a ser dura com ela, tá bem? Por essa razão, irmã, o seu quarto já está pronto. Podemos ir descansar, irmã? Tá bem. Sim, vamos descansar. Vamos. Ajuda-me a pegar. Não tem Vamos ao trabalho.
Faltam 5 minutos para entregar o exame. Julieta, acorda. Parece bobo. Que nojo. Julieta, você está bem mesmo? Não te caiu bem. Não sei, amiga. Julieta, esse cheiro é mal. Quem é que tem na sala mesmo? Ei, Zé, chega. Sim, mas professor. Estás bem mesmo? Sim, certo, tá, estás bem? Sim. Nenhuma dor? Tá. Tá bom, me entregue os exames. Julieta, levanta aí. Você está bem mesmo? Sim. Essa tua maneira de andar? Esses exames estão a demorar muito. Eu não sei o que está acontecendo e nada. Resultados delas não demoram mesmo assim. Na verdade, já estou mal aqui. Acalma-te, minha filha. Os resultados duram 15 minutos. É que já é demais isso aí. Está a piorar já. Está difícil, Julieta? Sim? Pode tentar. Julieta, recorda, quando é negativo ou positivo? Sim, recordo. Pode me escutar. Este é o... São os resultados do HIV. A enfermeira disse que se saírem dois riscos, é positivo. E este é, é da gravidez. Se saírem dois riscos, é positivo também. Sendo assim, Julieta, isso não quer dizer que você está morta porque está desinfetada. Tu precisas fazer os tratamentos, tomar os comprimidos todos os dias pela mesma hora. Os comprimidos estão aqui. Um comprimido por dia, pela mesma hora. Julieta, Julieta, avó, estão aqui os comprimidos da Julieta, um comprimido por dia. A menina está infectada. Mas fazer isso aí, minha filha, que está a dizer eu. Devia dizer ela. Eu vou fazer o que é mais aqui, porque eu não sei nada aqui. É para ajudar ela, como ela é muito nova, é criança.
deve ajudar. Esse é um compromisso dela. Ela deve tomar um compromisso por dia, pela mesma hora. Tá bom, minha filha. Julieta, Julieta, vamos na gravidez. Tu és muito nova, minha filha. E tenho a certeza que a gravidez foi indesejada. Você não esperava. Julieta. Julieta. Tu precisas fazer o quê? É para você escolher. Escolher uma das opções. A primeira é fazer o aborto. E a outra, se queres experimentar com a tua barriga, também pode. Mas no aborto, minha filha, é também que é legal fazer o aborto. Aqui é a escolha é tua. Se queres experimentar também com a tua gravidez, também pode, mas já fazer tratamento para o teu bebê nascer saudável. Sabias que sendo um ser positivo pode nascer um bebê saudável? Julieta, tá bem como não estás aqui comigo? Nós estaremos em contato contigo, tá bem? Vovó, é isso. A menina não está aqui comigo. Vamos terminar por aqui. Tá bom. Sim, podem sair. Julie. Cara. Cara. Já sou casado. Ah!
já não percebo que aquele professor quer da minha filha. Não, não, não pode ser. Está vendo da minha filha? Eu levei a minha filha para a escola. Não levei a minha filha para ser engravidada com o professor. Mas qual é o problema desse senhor? Não. Não. Ele tem que sair da escola. Eu terei que falar com o professor, com o diretor para sair da escola. Mas o que é isso? Eu gasto dia e de noite. Tiro dinheiro para minha filha continuar com os estudos. Ele está aí a engravidar minha filha. Ah, não. É aqui que aquela lei do Murambi devia funcionar. O que é isso de lei de Murambi? Mas, irmã, Amélia, você mesmo que está no Maputo, não conhece essa lei de Murambi? Não. É aquela lei que diz, dente por dente, unha por unha. Se alguém construir uma casa e a casa desabar, aquele tem que ser morto. Mas, mano, tu não precisas fazer isso. A Julieta está grávida, só pode casar. Ah, cala-te aí, pá. Mano, ela está grávida. Só dizer cala. Você não sabe que casamentos prematuros é crime. Julieta tem 15 anos e você diz que tem que casar com aquele bandido professor. Não está a perceber que isso não está bem. Não está a perceber mesmo. Eu, aquele professor, tenho que sair da escola. Essa é a minha solução. Januário. Mamá. Com você é a média. Mamá. Estão a falar o que eu fiz. Mas Januário, fala, quero andar. Januário. Eu quero trabalhar com aquele Januário, professor. Januário, está pedindo para sentar aqui. Não. Senta aqui, minha filha. Senta aqui. Senta, Januário. Mas quer dizer para falar, eu não quero sentar. Então, estou muito chateado com aquele professor. Januário, você com a tua irmã, vocês estão a ficar preocupados muito por causa de gravidez e mais essas coisas tuas que você está a dar a fazer. Januário, você não está a pensar na saúde da sua filha. Mãe! Sua filha tem doença, não quer saber, está querendo saber de... Mãe, quanto à doença, quanto a essa coisa de HIV, vamos falar depois. Agora mesmo é de tirar o professor da escola e eu a partir... Vou matar, sangue! Januário, eu vou matar, sim! Mano, vou matar, não vou matar! Fazer isso, mano! Para, mano! Está vendo, minha filha? Afasta aqui bem, que me contar bem. Me Julieta, mas você secretará um pouco sua avó, mas como é que isso foi acontecer, minha filha, você é criança assim? Ah. Vovó, vovó, sabe qual é o problema, vovó? Mas minha filha, e se eu está perguntando porque não sabe, ainda está me perguntando se sabe, ai! Vovó, eu, vovó, se fiz aquilo aí, não é porque fiz por querer. É o problema na sala, sou tímida, vovó. Não estou a ver nada. Basta entrar na sala, tudo muda, vovó. Eu fiz aquilo aí para poder agradar papá. Está a ver notas que eu ando a tirar 8,5. Papá, é, vovó. Eu estava a me defender, vovó. Minha filha quer me matar do coração. Não vai te matar eu, vovó. Mas está a ver, minha filha, você também ficou assim. Mas você não disse aquele teu não sei o que, professor, o que dizer. Vamos usar aquela coisa de plastiquinho. Eu quero aquilo aí mesmo. Por que não usou aquilo aí para não ficar assim, minha filha? Vovó, eu lhe disse muito até. Só que eu não entendo o que aconteceu. Ele disse que não pode usar aquilo aí. Lhe insisti tantas vezes, mas negou, vovó. Não é minha culpa. Eu fiz a minha parte, negou. Mas, minha filha, está a ver bem. Não é isso aí que vovó estava a pensar para você. Vovó estava a pensar que você tem que sair, estudar, ser doutora, ser qualquer coisa boa. Está a ver? Então, está a ver eu, sua avó? Eu também pensei dessa situação. Mas eu não estou muito arrependido, não estou nem tão pouco arrependido, porque pelo menos eu fiz teus pais. Está a ver bem isso aí? Fiz teu pai, fiz teus tios, estou aqui. Então eu queria ficar muito feliz. Você também ser pessoa, ser doutora, ser médica. Pelo menos para vir pegar o vovô de braço e dizer, vovô, caminho é esse aqui. Vamos assim, para eu também ficar feliz. Eu já estou velha, minha filha, eu preciso de você mesmo.
me sustentar um pouco, está a ver, não é? Agora você vai me fazer isso aqui, minha filha. Mas vovó, vovó, já assim como é que vai ser? O que, Magi? Ah, vovó, você é vovó por esquecer muito. Assunto doença, vovó. Mas minha filha, está a vir a perguntar eu, que não sei nada, nada, nada de coisa dessas coisas aí. Mas minha filha, você afinal não foi na pista? Vovó. Quando foi na pista, não te explicaram bem aquilo aí, como fazer, como não fazer? Vovó, vovó, afinal, vovó, você, como é que é mesmo? Eu disse, eu estou a te dizer, eu tenho um problema, vovó, de esquecer. E vovó, eu esqueci tudo. Vovó também não sabe. Não pedir licença lá. Ah, vovó, sim. Pode dizer o que eu estou a pensar, licença. Sim. Bom dia. Bom dia. É aqui em casa da Juliette? Sim, é. Ok, obrigada. Quando eu estava a atravessar a rua ali, encontrei uma vizinha muito incomodada, ela. Sim. Disse que era para vir te entregar, isso é coisa da escola, sei lá. E muito obrigada. Nem entendi bem. Sim, muito obrigada. Ah, de nada. Agora, se Julieta, que estou a te encontrar sentada com a vovó. Eu estou a vir de lá do hospital, lá. Sou Sônia, meu nome. Bom, não sei se chegou de explicar a vovó aquilo que falaram lá com a enfermeira. Ah, esteja à vontade, tia Sônia. Vovó já sabe, não é isso, vovó? Ah, já sabe. Ah, tá bom, muito obrigada. Bom, como tinha explicado a enfermeira que ia mandar alguém para te apoiar, tá bem? Então, eu também sou uma das pessoas que vivo com essa doença do HIV. Então, me escolheram lá no hospital para eu poder ajudar outras pessoas. Então, se você seguir muito bem esse tratamento, ah, corre tudo bem. Esse meu filho esse, é terceiro esse. Eu descobri essa doença no primeiro filho. Mas esse terceiro, até então, nenhum dos filhos tem esse problema de HIV. Então, eu queria saber como é que está a tomar os comprimidos, se está tudo bem contigo, se tem algum problema, para eu poder te ajudar. Mas, na verdade, eu me deram, sim. Sim. Só que eu, o que eu fiz? Vim arrumar, porque eu não sei como fazer. Eu vim deixar isso aqui. Assim não está a tomar? Não! Oh, minha filha. Esses comprimidos aqui, é muito importante você tomar. Porque esses comprimidos aqui vão te ajudar. Aquele vírus, aquele bichinho do HIV, a adormecer, não se multiplicar muito no teu corpo e te prejudicar. Assim você vai ter muito tempo de vida. Por isso que te deram esses comprimidos para você poder tomar. Tia Fátima. É tia Sônia. Tia Sônia. Assim, se eu tomar esses medicamentos, não vão criar problema mesmo? Ah, todos os comprimidos, minha filha, criam problema. Mas exatamente esses aqui, o problema é sentir um pouco de vertigem, depois de começar a fomentar um pouco, mas depois tudo isso aí passa. Mas também se acontecer isso aí, não é deixar de tomar, é pegar teu frasco, pegar teu cartão, voltar no hospital e explicar a enfermeira. Mas você faz isso aí, é quando está a tomar os comprimidos. Não sei se tem mais outra dúvida. Vai me olhar o que é, em vez de perguntar, mas eu, minha filha, só quero saber uma questão. Aí, me explica lá bem, esses comprimidos aí, como é que ela vai tomar? Vai tomar dois, três, quantos vai tomar por dia? A que horas vai tomar por dia? Essa pergunta é muito importante mesmo. Julieta vai à escola, não é isso? Sim, ela entra que horas na escola? Entro de manhã. De manhã. Sim. Exatamente esses comprimidos tem que tomar de manhã. Então aí vai escolher se prefere tomar, acordar, fazer banho, escovar, pôr o teu uniforme, depois tomar o comprimido. Pode também acordar, logo escovar os dentes, tomar o teu comprimido e terminar o resto de se preparar.
mas tem que ser um comprimido só por dia, todos os dias. Essa parte não deve esquecer. Tia Sônia, minha filha, antes de terminar, antes que eu vou à escola, tenho amigas que sempre estamos juntos. Se forem a saber disso aí mesmo, não vão querer me deixar mesmo, não brincarem comigo. Não, não, não. As coisas não são assim, minha filha. Não tens nenhuma obrigação de dizer às suas amigas a sua condição. Assim que você já informou teus familiares, a ajuda vai partir daí. Teus familiares vão te ajudar a ir no hospital, acompanhar no hospital e recordar tomar comprimido. O governo, esse nosso governo aqui, está muito preocupado com esses casos. Por isso todos os dias falam na rádio, nas televisão, que nós não devemos discriminar, desprezar, mandar embora as pessoas que têm o vírus do HIV. Porque o vírus, por exemplo, pode a pessoa assim estar sentada com o seu amigo, ela não vai apanhar o vírus porque você sentou ao lado dela. Mas também só pode recordar que você não é obrigada a dizer para o amigo que você tem o vírus. Está a perceber, Juliette? Muito obrigada. Não sei se tem mais alguma pergunta, alguma coisa para acrescentar. Eu, minha filha, só tenho que dizer muito obrigado. Porque, sabe, essas coisas aqui, está vendo essa idade dela? Ainda é uma idade que precisa muito de acompanhamento. Então, eu não sabia que pistério também saía de lá, vir pistério pessoal em casa dele. Eu só pensava que talvez é só pessoa que vai lá na pistério. Está vendo? Então, eu vou dizer, minha filha, muito obrigada por ter feito isso. Então, continua com esse coração. Não foi só para Juliette ou para eu, vovó. Vai também para qualquer outra pessoa. Muito obrigada, minha filha. Muito tá mesmo. Bom, eu é que agradeço por me receber. Mas também queria despedir, irmos juntos, Julieta e vovó. Porque estou a ver que vovó é muito atenta. Tem uma surpresa que eu queria fazer à Julieta. Acho que podemos ir. Podemos. Essa é a vovó dele também aqui. Mas ela tem que levantar. É complicado. É muito complicado. Ah, é assim mesmo. Vamos daqui, vovó. Ah, não é muito longe. Também é muito importante, Julieta, ir no mesmo sítio. Porque vai lhe ajudar muito lá. Temos que ir mesmo. Agora viramos daqui. Já foi isso, minha filha. Essa é minha Julieta aqui. Tem muito esquecimento. Oh, tem muito esquecimento. Ah, já estamos a chegar. Vamos assim. Já chegaram. Surpresa! Vovó pode parar daqui. Julieta para do meio. Sabias que, mesmo sendo um ser positivo, pode ter um filho saudável? Sabias ou não sabias? Não sabia, mas agora já sei. Sabias que, tomando os medicamentos todos os dias e à mesma hora, podes viver normalmente? Sabias ou não sabias? Não sabia, mas agora já sei. Sabias que, não é a boa hora para nascer.
Minutos depois! O que aconteceu? O que aconteceu? Quem sabe? Quem sabe? Será que ficou com a gravidez? Será que os pais acolheram a menina? Será que ela faz o tratamento? Será que continua com os seus estudos? Hã? Ah, você sabe? Aí? Não, né? Eu não sei, você não sabe. Por essa razão, vamos ficar atentos para ver o que, que aconteceu nos 10 anos depois. Muito obrigado, muito obrigado a todos. Agradecer mesmo por esse dia tão especial para mim. Agradecer também a minha princesa, xará de vovó Bia, apesar de que vovó já não está. Onde vovó está aqui, descanse em paz. Também agradecer ao meu pai. Na verdade, meu pai. Eu achava que era chato, mas não era chatice, não. Meu pai estava a tentar me ensinar e me ensinar mesmo para o meu bem. Na verdade, eu vi que, o que papai estava a fazer é boa coisa. E eu hoje estou feliz porque formei e virei uma doutora. Além disso, agradecer também a vocês, comunidade, que estiveram aqui a assistir a minha história. Agradecer também às minhas amigas que acompanharam a minha história. E muito obrigado! Sabia, não sabia, mas agora já sei. Sabia, não sabia, mas agora já sei. Sabia, não sabia, mas agora já sei.
Ah! Cantamos, dançamos, remos, não é isso? Sim! Mas também aprendemos alguma coisa, né? Sim! Juro! Sim. Juro mesmo! Sim. Ok, o que que aprendemos? Uma pessoa, sim? Aprendemos que é importante usar a camisinha durante a relação sexual. Aham! Aprendemos que é importante usarmos a camisinha nas relações sexuais. Ok, muito obrigado. Outra pessoa? Aprendemos mesmo ser seropositivo, mas medicando todas as vezes, pode ter uma vida saudável. Uhum. Mesmo vivendo com HIV, tomando os comprimidos todos os dias, vai ser saudável, tá bem? Ok, você viu uma mão aí? Aham, é aquilo que o nosso irmão disse. Ok, mais outra pessoa. Sim? Aprendemos que tomar medicamento todos os dias, à mesma hora, pode ter um resultado indetetável, para que o bichinho não possa transmitir para outra pessoa. Aham, aprendemos que tomando os comprimidos todos os dias, à mesma hora, os bichinhos adormece, uma carga viral indetetável e não vai transmitir ao seu parceiro, ok? Sim? Aprendemos que casamento prematuro é crime. E vocês ouviram, papais? Mamães ouviram? É. Aprendemos que casamentos prematuros é igual a... prisão é igual a cadeia. You? Pai, mamães, eu aprendi muito do grupo hoje, não é isso? Por isso, se nos admitir, voltaremos a nos encontrar num outro dia. Agora peço uma salva de palmas para nós todos. Obrigado. Tchau. Até já, Grupo Teatral Laiane. Tchau! Nanyo beto ulave, nyani dilin zumba.